em São José do Jacuípe, na nossa série Artista da Nossa Terra. E hoje nós temos aqui a honra de falar com a nossa grande cantora, a Rebeca. A Rebeca, ela canta desde os 5 anos, né? Ela se apresenta na igreja e também aí se apresenta aí nas festas que tem aqui da região. A Rebeca, ela canta também aniversário, casamento, formatura, né? Então aí fica uma grande dica para você aí que faz eventos. A nossa amiga Rebeca, eu tenho visto os vídeos dela na internet, é um vídeo muito bom, muito acesso. Então, Rebeca, para mim, tá contigo aqui fazendo essa série de reportagens na tua casa, eu fico muito alegre, porque assim, eu não conhecia o teu trabalho. Eu conheci o teu trabalho através das redes sociais e hoje para mim tá aqui fazendo esse trabalho com você, eu fico feliz por isso. Então, Beca, você sempre teve essa vontade de cantar, né? De aprender a tocar o violão, né? E aí, você aprendeu esse violão, a tocar esse violão, e hoje você já se apresenta em grandes festas aqui da região. Então, conta pra gente um pouquinho aí do teu sonho, quando tudo começou, Beca. Desde criança, eu sempre gostei de cantar. E eu sempre quis ser cantora, por mais que eu quisesse seguir outras profissões, mas cantar estava acima de tudo. E até hoje ainda tá, porque eu ainda sonho em ser cantora. Então alguém que quiser convidar você ou contratar você para algum evento, é só entrar em contato com você, né? Uhum. E você vai estar combinando aí a data aí para você poder se apresentar aí para essas lojas que quer ver aí teu evento, enfim. Então, Beca, mostra um pouquinho aí do teu trabalho aí pra gente poder ver aqui na nossa série de reportagem Artista da Nossa Terra. Beca, ela vai dar uma parinha aqui mostrando um pouco do que ela sabe fazer. Então, Beca, fica à vontade aí. Tá bom. Aí, Rebeca da cidade de São José do Jacuípe, dando um show na abertura do nosso Jornal da Noite. E você aí assistindo nossa programação, comenta e compartilha. Daqui a pouquinho eu vou ler o seu recadinho e mandar alô pra você onde quer que esteja ouvindo a nossa programação, tá certo? A partir de agora ao vivo, TV Monte Alegre, Mairi, Bahia, para o Brasil e também para o mundo. E você junto com a gente, daqui a pouco muita informação. Daqui a pouco tem vídeo lá de Alto Bonito. Alô, Laro. Laro de Alto Bonito vai dar um show daqui a pouquinho. Tem especial hoje com o Laro, lá de Alto Bonito. Porque aqui a gente vai de som. Canal 18 liberado é assim, ó. As melhores lembranças só você me traz. Saudade ficou, o tempo nos afastou. Mas mesmo assim não paro de te lembrar. Essa canção é sua, eu fiz só pra você. Versão mais linda que eu consegui escrever. O tempo vai passar e eu te esperarei. Pra todo sempre em vida eu te amarei. Galera que acelera, aqui só to... E bacana, iniciando o Jornal da Noite em ritmo de estrada, né? O pessoal dos caminhão é que gosta de curtir esse ritmo aí. Deixa eu ver o pessoal que já tá aqui com a gente, já mandando alô, já acessando nossos canais. E a gente manda alô pra todo mundo a partir de agora, viu? Todo mundo que tá ligadinho, a gente vai mandar alô. A Neide Lima já tá ligadinha aí, que é a mãe do João Lili, né? Já tá ligadinha aí na programação. A Paulina lá em São Bento da Laje também tá ligadinha. O Biriba, alô Biriba, tá ligadinho com a nossa programação. O Elton, Moraci Sena também tá ligadinho. Um abraço para o Moraci Sena.
Alex Barbosa. Zé, eu tô em São Paulo, tô ligado na programação. Pessoal lá de São Paulo, ligadinho aí, né? O Elton que tá em Mundo Novo, o Leandro que tá em Salvador e a turma toda ligadinha com a gente aí. O Fernando também acabou de chegar por aqui, né? Ô, Fernando de Louro, alô, turma do Ouro Verde, manda um abraço pra Louro lá no Ouro Verde, né? Seu Louro, como é que tá seu Louro? Ele tava tossindo, rapaz. Como é que tá seu Louro? Melhorou da tosse? Ele tava numa tosse essa semana. E aí, seu Louro, o senhor melhorou da tosse? Como é que tá aí, seu Louro? Tô melhor. Já posso ir na sua casa. Aí, ó. Alô, Marilene, ficou boa, não foi? Marilene ficou boa da tosse. Olha, o Brito Cabeleiro tá por aqui já dando boa noite. A Vânia Santos também tá chegando. Boa noite, Zé, tudo bem? Aqui é Vânia. Tô assistindo em São Paulo. Abraço pra vocês do Angico. Antônio Araújo, Zé, tô ligado aqui em Guarulhos. Boa noite. A Lúcia Miranda também tá chegando por aqui. A turma toda ligadinha na programação. Vamos de informação porque tem reportagem em vídeo. Foi inaugurado a loja Neide Confecções aqui no distrito de Angico. E foi nesse domingo, né? Você que ainda não conhece a estrutura da Neide Confecções, dá uma passadinha lá. Confere os preços e as promoções, porque tem muita coisa. Além de roupa, tem também perfumaria. Fica logo aqui na Praça da Feira, na Praça Cândido Nunes, né? Próxima igreja católica aqui no centro do distrito do Angico. Então dá uma passadinha lá e confere as novidades. Aproveitar e mandar um abraço para Neide, para Antônio Zuzinha, para toda essa turma aí. E você confere reportagem em vídeo na tela para você. Na manhã desse domingo, dia 10 de abril de 2022... foi reinaugurada a loja Neide Confecções e Perfumaria, no distrito do Angico. A loja Neide Confecções e Perfumaria agora fica localizada na Praça Cândido Nunes, a praça principal do nosso distrito do Angico. Durante a reinauguração, muitas pessoas marcaram presença, comprando barato, aproveitando as novidades e as promoções que a loja está fazendo por conta da reinauguração. A manhã desse domingo foi especial para a Neide Confecções e para o Antônio de Zuzinha, os proprietários da loja reinaugurada. A TV Monte Alegre foi até o local para mostrar tudo para você e você conferir um pouco das novidades, do estoque diferenciado e uma grande quantidade de perfumarias. TV Monte Alegre, a TV do Povo. Assista e compartilhe a nossa reportagem. Muito bom, muito... É um sonho, né? Porque a gente veio da roça construir uma loja dessa aqui no Angico. Muito gostoso, muito bom, amigo. Tudo foi Deus que deu. Agradecer a equipe civil que trabalhou, a construção civil. E o resto, família, a comunidade do Angico, as pessoas muito boas. Estamos aí, Angico é nossa praia. A minha corrente está na praia, nossa terra, Angico, uma terra muito boa, amigo. Vamos aí, meu querido. Espero em Deus que hoje está bom e vai ficar mais melhor ainda. Estamos começando hoje. Hoje, para mim, é um momento muito feliz em minha vida. Primeiramente, agradecer a Deus por me dar essa oportunidade de hoje estar aqui em meu comércio próprio e agradecer ao povo que me ajudou, direta ou indiretamente. E só tenho a agradecer a Deus a cada dia mais e que o Senhor me abençoe, que eu consiga, né, todos os meus sonhos, que esse é um dos primeiros sonhos realizados. Que vai vir vários outros, e com o nome de Jesus. Temos muitas novidades por aqui, calças, shorts femininos e masculinos, temos promoções, blusinhas também para quem gosta de regata, blusas de R$10, de R$15, shorts também que estão na promoção, de R$40 qualquer peça. Tem muitas novidades, venham vocês conferir as novidades que nós temos por aqui. Em primeiro lugar, agradecer a Deus, né? A loja ficou bonita, graças a Deus, que Deus dê um passo para eles bem, né? Que seja todos bem-vindos aqui nessa loja, né? E que Deus abençoe todos, né? Ficou legal, graças a Deus vai ficar. Novidade, chegou muita compra nova, roupa, calçadinho, bermuda jeans, camisa, vestidos, perfume, perfumaria. Tem muita novidade aí, gente. Qualquer coisa pode chegar à frente aí. Estamos aí, meu brother. A gente trouxe cá para baixo a loja, né? Que foi onde Deus preparou o lugar. E veio as novidades junto com a gente. E que o povo venha conferir. Venha até aqui à praça para conferir as novidades. Que só assim pode ver, né, o que temos para mostrar a nossa comunidade. Estou feliz, muito feliz. Apesar de ainda estar muito cedo, né? Porque a gente começou há poucos instantes. Mas eu creio que daqui a pouco vai vir mais gente para visitar a nossa loja.
mesmo que não haja fruto na videira. Mesmo que não haja flores no jardim, até mesmo que a figueira não floresça, nem chova na terra e nem a erva cresça, há um Deus no céu olhando para mim. O que eu não posso é ficar calado, estando feliz ou mesmo atribulado, ainda louvarei seu nome mesmo assim. Agora você nos ajuda. Eu louvarei ao Senhor na alegria ou na dor. Cantarei, Ele é o meu Salvador, Ele é o meu Senhor. Ele é... Tá aí. Bacana, perfumaria, roupa, tem tudo aí na loja do Tonho, né? Tonho de Suzinha, conhecido aí da Neide, do Tonho. Parabéns para esses empreendedores, né? Que não tá fácil empreender na época de hoje, né? Não é fácil. Parabéns aí para essa turma que tá sempre empreendendo. Isso é muito bom, né? Ó, o Biriba tá por aqui também assistindo, o Sinho tá por aqui. É, o Brito, o Cristiano. Cristiano tá ligadinho lá em São Paulo. Abraço pra você, viu, Cristiano? É, Cristiano e Carlito, conhecido aí. A gente já trabalhou lá em João Soares junto, rastando enxada, né? Abraço aí pra turma do Carlito. E o Galego Giliardi, rapaz, que estudou comigo lá no colégio, né? Abraço pro Galego Giliardi aí. Pedro Ferreira, Pedrão de Barracas, tá ligado lá em Barracas. É, Pedrão tá coladinho com a gente aí. Um abraço pra Pedrão de Barracas, meu amigo Pedrão. E também para Josileide lá em Jacobina, turma toda ligadinha em nossa programação. Olha, daqui a pouquinho eu vou trazer reportagem de Jacobina, falando da cidade de Jacobina, porque tem aí um grande show em Jacobina, o Gustavo Lima, né? Vai estar em Jacobina. Daqui a pouco eu trago informações para você. O Embaixador vai estar em Jacobina. Busca um trechinho aqui da música do Embaixador, né? É, Gustavo Lima, deixa eu puxar ele aqui. É, vai estar em Jacobina. Daqui a pouquinho eu trago essa informação pra você. Sabia não? É, daqui a pouquinho eu trago essa informação. Daqui a pouquinho também falando sobre a liberação do uso das máscaras em locais fechados aqui em Mairi. É, foi liberado, né? Foi liberado as máscaras em local fechado. Abre aí só um trechinho do áudio do embaixador. Ó. Arrepia a pele. Suas palavras não me cortam, mas me ferem. Tô feliz, você também. A gente tá enganando quem? Tá tudo fora do normal. No momento a gente pode ser tudo, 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 menos um casal. Tô a quem doer, no caso eu. Tô indo embora com minha ficha limpa. Saudade de cada vida. Eu vou sofrer, mas não vou recair. Mas já você vai precisar de mim. Oh, a quem doer, no caso eu. Tô indo embora com minha ficha limpa de saudade de cada vida. Eu vou sofrer, mas não vou recair. Mas já você vai precisar de mim pra te tirar do fundo desse poço. Que bacana, Gustavo Lima. Daqui a pouquinho tem reportagem, vai estar em Jacobina. Gustavo Lima e Tairone Cigano, né? Resumidamente, como será realizado este grande evento aqui em Jacobina? Nós estamos aqui, né? Como vocês podem ver na montagem ainda do evento. E a expectativa de entrega é de um evento nunca visto na região, né? Primeiro por se tratar do artista hoje número um do Brasil, né? Se não número um das Américas. O cara que já tá aí com a música bloqueada há mais de 11 semanas em primeiro lugar nas rádios, né? E nós estamos trabalhando a todo vapor, buscamos o que é de mais tecnológico, né? Em termos de som, de iluminação, em termos do piso de cobertura do gramado do estádio, que vai ser entregue, né, ao município de novo pós o evento, sem prejuízo, né? É, fomos buscar aí pelo país afora, grandes empresas que pudessem dar o know-how de atender a esse grande evento aqui em Jacobina.
É isso aí. Resumidamente também, faça uma convocação ao pessoal, né, que ainda não adquiriu o ingresso. Fala todos os horários certinhos, as áreas que serão distribuídas aqui estarão disponíveis aqui no grande dia. Então, Micael, aqui nós vamos ter três áreas, né? Duas open bar e a pista. As duas áreas open bar ficam frente ao palco, né? Uma open bar de uísque, cerveja, água e refrigerante, e outra apenas de cerveja, água e refrigerante. E ao fundo